quebra de inveja, traições, fofocas, difamações e ataques espirituais ocultos. Oração a São Bento. Se você sente que algo não anda bem, se palavras falsas foram espalhadas sobre você, se traições vieram de onde menos se esperava, se existe a sensação de ataques silenciosos, inveja escondida ou ações feitas no oculto, permaneça aqui. Esta oração a São Bento não é comum. Ela foi preparada para momentos em que o mal age em silêncio e tenta confundir, desgastar e desestabilizar. Respire fundo. Acalme o coração. Abra este momento para Deus. Durante os próximos minutos, permita que esta oração seja um escudo espiritual, colocando sua vida sob a proteção divina, onde nenhuma mentira permanece, nenhuma traição domina e nenhuma ação obscura encontra espaço. Fique até o final. Reze com fé. E permita que São Bento interceda por você diante de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bento, fiel servidor do Altíssimo, guia atento dos que procuram abrigo sob a luz divina, aproxima esta mulher do silêncio sagrado onde o mal não encontra passagem. Diante de Deus, apresenta a vida dela com cuidado e zelo, para que toda intenção marcada por inveja, malícia ou desejo oculto de dano não encontre acesso, não encontre espaço, não encontre caminho. Que os olhos carregados de ciúme lançados pelo pior inimigo não tenham efeito algum, que se tornem vazios, sem alcance, sem direção, sem resultado, pois a proteção que vem do céu estabelece um limite que nada ultrapassa. São Bento, cuja vida foi sinal de fidelidade e vigilância constante, coloca esta mulher sob o amparo do sinal da Santa Cruz, não como objeto de medo, mas como sinal vivo da presença de Deus que guarda, sustenta e mantém firme aquilo que Ele ama. Que toda palavra dita contra ela, seja em voz alta ou em pensamento oculto, não produza consequência alguma. Que toda intenção escondida, mesmo aquela que se disfarça de amizade ou proximidade, perca sentido e utilidade diante da verdade divina que tudo observa. Diante do Senhor da vida, intercede para que esta mulher caminhe protegida em seus dias, em seus trabalhos, em suas escolhas e em seus descansos. Que nenhuma carga lançada por inveja alcance o coração dela, que nenhum peso estranho encontre lugar em sua mente, que nenhuma sombra permaneça onde a luz de Deus já se estabelece. Que o mal enviado retorne ao vazio de onde partiu, sem atingir, sem marcar, sem deixar sinal. São Bento, mestre da vigilância interior, pede a Deus que os passos desta mulher sejam guardados com sabedoria e discernimento, para que ela reconheça o que vem do bem e se afaste naturalmente do que carrega intenção distorcida. Que a presença divina a acompanhe ao sair e ao voltar, ao falar e ao silenciar, ao agir e ao esperar. Que o descanso dela seja tranquilo e que o despertar venha sempre acompanhado de clareza e proteção. Que o sinal da medalha sagrada seja como um muro invisível ao redor da vida desta mulher, não um muro de isolamento, mas um limite santo que impede a aproximação de todo o mal disfarçado. Que nenhuma prática contrária à vontade de Deus tenha acesso a ela. Que toda tentativa de confusão, desgaste espiritual ou perturbação seja impedida antes mesmo de se aproximar. Que aquilo que não vem de Deus perca sentido, direção e propósito. São Bento, intercessor atento, leva diante do Altíssimo cada detalhe da vida desta mulher, inclusive aqueles que ela mesma não consegue nomear. Que Deus cuide do que é visível e também do que permanece escondido. Que a casa dela seja lugar de paz constante, que o trabalho seja guardado, que os caminhos financeiros sejam preservados de prejuízos causados por intenções alheias, que a dignidade dela permaneça intacta diante de qualquer olhar carregado de inveja. Que o inimigo que tenta lançar palavras, pensamentos ou ações contrárias encontre apenas o silêncio da proteção divina.
que nada se fixe, que nada permaneça, que nada avance. Que o bem enviado por Deus seja maior que qualquer tentativa de dano. Que esta mulher seja lembrada todos os dias de que não caminha sozinha, pois o céu acompanha cada passo com atenção e cuidado. São Bento, fiel guardião da fé, permanece ao lado desta mulher como sinal da presença de Deus que vigia, protege e sustenta. Que a paz verdadeira se mantenha firme no interior dela. Que a confiança em Deus seja constante. Que o nome do Senhor seja sempre mais alto que qualquer ameaça, mais sólido que qualquer ataque, mais presente que qualquer medo. Assim, sob a proteção divina e a intercessão constante, que esta mulher siga segura, preservada e guardada hoje e sempre. São Bento, servo atento do Deus vivo, aproxima esta mulher do olhar misericordioso do Altíssimo e apresenta diante do céu a história que carrega marcas deixadas por atos desleais, palavras quebradas e gestos que não respeitaram a verdade. Que nada do que foi feito contra ela permaneça como peso oculto ou sombra insistente. Que o Senhor, que tudo conhece, observe cada detalhe que os olhos humanos não alcançam e estabeleça a proteção constante sobre a vida dela. São Bento, cuja fidelidade foi construída na vigilância interior e na confiança silenciosa em Deus, intercede para que esta mulher não seja dominada pela dor provocada pela traição do pior inimigo. Que aquilo que tentou desorganizar pensamentos, abalar decisões e gerar desânimo não encontre permanência. Que o passado marcado por falsidade não determine o presente nem limite o amanhã. Que Deus cuide do interior dela com delicadeza e verdade, trazendo clareza onde houve confusão e segurança onde houve quebra de confiança. Diante do Senhor, apresenta os momentos em que esta mulher acreditou, confiou e foi surpreendida por atitudes contrárias ao bem. Que o Altíssimo veja cada lágrima silenciosa, cada pergunta sem resposta e cada noite em que o descanso foi difícil. Que nada disso seja ignorado pelo céu. Que a justiça divina atue de modo perfeito, sem atraso, sem excesso, sem falha, colocando cada coisa em seu devido lugar. São Bento, intercessor constante, acompanha esta mulher para que nenhuma lembrança dolorosa tenha domínio sobre a mente ou sobre o coração. Que os pensamentos dela sejam preservados de repetição de cenas passadas que não edificam. Que a memória encontre equilíbrio. Que a confiança seja restaurada com sabedoria, sem ingenuidade, sem medo excessivo, sem fechamento interior. Que Deus conduza cada relação futura com verdade, respeito e clareza. Que toda ação realizada contra esta mulher com intenção de engano, vantagem indevida ou manipulação não produza novos efeitos. Que o inimigo que agiu com traição não tenha acesso ao presente dela. Que as palavras ditas de maneira falsa percam validade. Que promessas quebradas não continuem a gerar expectativa. Que o Senhor estabeleça limites claros que nada ultrapassa. São Bento, conhecido pela firmeza espiritual e pela atenção constante à presença divina, acompanha esta mulher em cada ambiente onde ela se encontra. Que o lar seja guardado. Que o trabalho seja protegido. Que os relacionamentos sejam observados com discernimento. Que nenhuma aproximação carregada de falsidade se sustente por muito tempo. Que Deus permita que a verdade apareça com clareza, no tempo certo, sem confusão, sem exposição desnecessária, sem dor adicional. Que esta mulher seja amparada pelo cuidado divino ao reconstruir a confiança em si mesma e nos caminhos que escolhe. Que o Senhor restaure a serenidade interior, mantendo a dignidade dela intacta diante de qualquer tentativa de desvalorização. Que a identidade dela permaneça firme naquilo que Deus conhece e afirma, e não naquilo que outros tentaram distorcer. São Bento, leva ao Altíssimo também os sentimentos que ainda não encontram palavras.
Que Deus acolha o silêncio, compreenda o cansaço emocional e estabeleça um tempo novo marcado por estabilidade interior. Que a paz verdadeira se mantenha presente mesmo quando surgem lembranças. Que a fé seja alimento diário, não como obrigação, mas como presença viva que sustenta. Que esta mulher siga protegida contra novas traições, não por fechamento do coração, mas por discernimento amadurecido. Que Deus a acompanhe em cada decisão importante. Que o bem esteja sempre adiante, guiando escolhas, abrindo caminhos seguros e mantendo distante tudo aquilo que não caminha na verdade. São Bento, permanece como intercessor fiel diante de Deus por esta mulher. Que o cuidado do céu seja constante. Que a confiança seja reconstruída com serenidade. São Bento, servo vigilante do Deus que tudo conhece, aproxima esta mulher do cuidado atento do Altíssimo e apresenta diante do céu cada situação em que palavras distorcidas tentaram manchar o nome dela. Que nada do que foi dito em segredo, cochichado em corredores ou espalhado de maneira maliciosa continue escondido sob véus de mentira. Que o Senhor, que vê o interior das intenções humanas, permita que aquilo que nasceu da falsidade venha à luz com clareza, sem ruído, sem exagero, sem confusão. São Bento, cuja vida foi marcada pela busca constante da verdade e pela rejeição de toda ilusão, intercede para que esta mulher não seja atingida pelos efeitos das fofocas lançadas pelo pior inimigo. Que cada frase construída com malícia perca sustentação. Que cada narrativa criada para enganar outros encontre o limite estabelecido por Deus. Que nenhuma difamação tenha permanência, nem crie raízes, nem produza consequências duradouras na vida dela. Diante do Senhor da Justiça Perfeita, coloca esta mulher sob o cuidado divino para que a verdade se imponha naturalmente, sem necessidade de confrontos desgastantes, sem exposição desnecessária, sem feridas adicionais. Que Deus haja nos bastidores, organizando acontecimentos, alinhando circunstâncias e permitindo que as pessoas certas compreendam o que é verdadeiro. Que o tempo seja aliado da verdade e não da mentira. São Bento, intercessor fiel, acompanha esta mulher nos ambientes onde palavras distorcidas circularam. Que o ambiente profissional seja tocado pela clareza. Que os círculos sociais sejam atravessados por discernimento. Que as conversas vazias percam interesse. Que a curiosidade maldosa se canse. Que a atenção das pessoas se volte naturalmente para o que é justo, correto e verdadeiro. Que toda tentativa de manchar a reputação desta mulher encontre resistência na realidade dos fatos. Que o caráter dela fale mais alto que qualquer comentário mal-intencionado. Que os gestos cotidianos, a coerência nas atitudes e a constância no agir silencioso sejam testemunhos vivos que desmontam toda mentira sem necessidade de defesa excessiva. Que Deus sustente a dignidade dela mesmo quando outros tentaram distorcê-la. São Bento, conhecido pela prudência e pelo silêncio cheio de sabedoria, intercede para que esta mulher seja preservada da ansiedade provocada por palavras alheias. Que a mente dela não fique presa ao que foi dito. Que o coração permaneça estável. Que a confiança em Deus seja maior que o barulho causado pela difamação. Que ela não se sinta obrigada a explicar tudo, justificar tudo ou responder a tudo, mas confie que o Altíssimo cuida do que ela não controla. Que o pior inimigo, que espalhou fofocas e tentou construir versões falsas, não encontre mais espaço para agir. Que as intenções escondidas sejam desmascaradas pelo próprio curso dos acontecimentos. Que contradições apareçam naturalmente. Que incoerências se tornem evidentes. Que Deus permita que a verdade se estabeleça de maneira firme, clara e definitiva. São Bento, apresenta também ao Senhor os sentimentos que surgiram a partir dessas situações.
Que Deus cuide da tristeza silenciosa, do cansaço emocional e do desgaste interior causados por palavras injustas. Que a paz verdadeira se mantenha no interior desta mulher mesmo antes que tudo seja esclarecido externamente. Que ela não permita que a amargura encontre lugar. Que o interior permaneça livre, leve e guardado. Que esta mulher seja cercada por pessoas que enxergam além das aparências e valorizam a verdade. Que amizades sinceras sejam preservadas. Que vínculos baseados em falsidade se afastem naturalmente. Que Deus conduza cada relação com sabedoria e clareza. Que o nome dela seja associado ao que é correto, verdadeiro e íntegro. São Bento, permanece diante do Altíssimo como intercessor constante por esta mulher. Que a justiça divina atue com precisão. Que a verdade prevaleça em todos os ambientes onde a mentira tentou se instalar. Que o bem tenha a última palavra. Que esta mulher siga protegida, preservada e amparada pela presença de Deus, com o coração tranquilo e a consciência em paz. São Bento, guardião atento da fidelidade a Deus e sinal vivo da vigilância espiritual, aproxima esta mulher do cuidado soberano do Altíssimo e apresenta diante do céu cada situação em que intenções ocultas tentaram atravessar a vida dela por caminhos escuros. Que nada do que foi preparado em segredo, pensado em silêncio ou praticado longe dos olhos humanos tenha poder ou permanência. Que Deus, que reina acima de toda sombra, estabeleça um limite absoluto diante de qualquer prática contrária ao bem, à luz e à verdade. São Bento, cuja história testemunha confiança total na autoridade divina, intercede para que esta mulher seja preservada de toda bruxaria, de todo feitiço e de toda magia obscura que o pior inimigo tentou direcionar contra ela. Que nenhuma palavra ritualizada, nenhum objeto consagrado ao mal, nenhum pensamento carregado de intenção destrutiva encontre acesso, passagem ou efeito. Que tudo aquilo que não procede de Deus perca validade, propósito e continuidade diante da soberania do Criador. Diante do Senhor que governa o visível e o invisível, coloca esta mulher sob cuidado constante, para que nenhuma ação espiritual contrária alcance a mente, o corpo, o lar ou os caminhos dela. Que não haja perturbação no descanso, nem confusão nos pensamentos, nem instabilidade emocional causada por interferências ocultas. Que Deus estabeleça uma barreira santa que nada atravessa, sustentada pela autoridade divina que supera qualquer prática humana voltada ao mal. São Bento, intercessor fiel, acompanha esta mulher nos momentos em que ela não compreende a origem de certos pesos, cansaços ou inquietações. Que o Altíssimo cuide até daquilo que ela não consegue nomear. Que nada estranho se mantenha ativo. Que toda tentativa de manipulação espiritual perca efeito antes mesmo de alcançar qualquer aspecto da vida dela. Que o mal não encontre permanência, nem continuidade, nem repetição. Que o Senhor restabeleça equilíbrio pleno em todos os ambientes onde esta mulher se encontra. Que a casa seja preservada. Que o trabalho seja guardado. Que os relacionamentos sejam mantidos sob clareza e verdade. Que nenhum ataque espiritual indireto cause prejuízo, atraso ou confusão. Que Deus organize cada detalhe com precisão divina, mantendo distante tudo aquilo que não caminha na luz. São Bento, exemplo de disciplina interior e confiança silenciosa, intercede para que esta mulher permaneça firme na fé, sem medo, sem obsessão, sem inquietação excessiva diante do mal. Que ela confie que Deus age mesmo quando não há sinais visíveis. Que a presença divina seja constante, estável e suficiente. Que o coração dela permaneça tranquilo, mesmo enquanto o céu atua de modo invisível. Que toda intenção lançada por meio de rituais, símbolos, palavras ocultas ou práticas espirituais contrárias seja anulada pela autoridade suprema de Deus.
que não reste resíduo algum, que não haja retorno, que não exista repetição, que tudo cesse completamente, sem deixar marcas, sem causar danos, sem gerar consequências futuras. Que o mal encontre apenas o silêncio da soberania divina. São Bento apresenta também ao Senhor os sentimentos desta mulher diante da possibilidade de ter sido alvo dessas ações. Que Deus cuide do receio, da inquietação e do desgaste interior. Que a paz verdadeira se mantenha firme dentro dela. Que a confiança na proteção divina seja maior que qualquer temor. Que a fé dela não seja abalada por aquilo que outros tentaram realizar em oculto. Que esta mulher seja cercada por luz espiritual constante. Que os caminhos dela sejam preservados. Que nenhuma influência estranha interfira nas decisões, nos projetos ou na estabilidade emocional. Que Deus acompanhe cada passo com cuidado absoluto. Que o nome do Senhor seja sempre mais alto que qualquer invocação contrária, mais poderoso que qualquer prática obscura, mais presente que qualquer tentativa de ataque. São Bento permanece diante do Altíssimo como intercessor atento por esta mulher. Que o cuidado divino atue de maneira plena e definitiva. Que a segurança espiritual seja constante. Que a vida dela siga guardada, preservada e amparada sob a autoridade de Deus, livre de toda ação maligna. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.